Oh, posso ver seu quarto novo? Nossa, não é bagunça. Não, então, mas eu queria ver ele em cima. Você deixou apagar a luz? Só falta ter calcinha. Olha só, Alexandre, você voltou pra roça mesmo, hein? Voltei. Olha que gostoso. Não, a bagunça eu não vou filmar, vou quebrar seu galho. Não, quebra meu galho. Quebrei o galho, não, a bagunça não. Eu só queria mostrar o teto, que você desceu o teto, né? Desci. Desse daqui e do outro. Desceu o forro, aliás. Desci. É, ficou bom, ficou bom. Eu acho que ninguém merece. Bom, tem bastante coisa aí pra você arrancar aí de dentro. Esse pode pôr. Ah, é, tinha esse aí também, é. Esse aí não é seu. É por isso que tá pesado. Ah, sim. Olha, tomate, cebola. Que é isso? Ah, esse é pra mim, é gengibre. É o único que é meu aí, é gengibre. Gengibre moída? Gengibre moída, é gostoso. Sério? Você pode tomar como assim? Eu coloco na comida isso. Ah, é? Eu sim. Comia. Quando eu tomo de manhã, ah, eu coloco isso no café com leite. Sério? Não é, é gostoso. Ruim, não? Não, não é ruim, não. Eu tomo chá direto, cara, gengibre. Mas nunca pus assim, não. Nunca tinha visto assim um pozinho, não. É. Oh, tem bem coisa, hein? Ah, esse tapioca era pra eu levar cheio. Que estranho. Estranho, né? É. Então, Alexandrina, explica aí o que, que é que vai ser. A gente vai... Eu vou fazer berinjela ao molho. No forno. No forno. Uhum. Com... Faltou alguma coisa? Com papel toalha. Ah, papel alumínio. É, mas eu ponho. Acho que o que dá ali, se não der para as duas, dá para uma. Tá, mas eu vou correndo comprar. Não. Na hora que você botar uma, depois eu vou botar outra. Ah, é? Eu compro. Não, eu acho que vai. Deixa eu ver se vai dar. Porque o meu tá um pouco... Eu vou pôr aqui para lavar, ó. Tá, mas você não explicou os ingredientes. Volta aqui. Volta aqui, volta aqui. Eu pergunto uma coisa e ela responde. É verdade. Vai lá. Olha, hoje eu vou fazer a berinjela molho, que vai pimentão vermelho, pimentão verde, pimentão amarelo, não, pimentão amarelo, pimentão vermelho. Todos os tipos de pimentão que encontrar pela frente. Que encontrar pela frente eu vou pôr. E tomate, e cebola, e orégano, berinjela, e uva passa. E uva passa. Tudo no azeite. Tudo no azeite. Beleza. Deixa eu pôr a uva passa aqui pra eu não esquecer também. Ah, você guarda a uva passa na geladeira, né? É, olha. Nossa, que pobreza de uva passa. Só isso? Era mesmo, né? É. Não, mas tá bom, eu tô brincando. Tá, isso aí dá sim. Dá isso aí sim. Dá sim. É. Afinal é um prato salgado, né? Pois doce. É. Dá então sim. Vamos pôr lá pra lavar? Primeira coisa, tomar banho. Tomar banho. Dá banho nas berinjelas. As berinjelas vai tomar banho. Vamos pra banheira. Berinjela tomando banho. Eu... Outro dia eu vou fazer ela cheia, assim, comprida, cheia. Será que... Ah, nossa, legal. Deve ser que vai ficar bonito. Com carne moída, não? Com carne moída, uhum. É. Nossa, eu acho que vai ficar bonito. Essas berinjelas vão estar muito boas, você vai ver. Deus ajude. É, ela tá fresquinha, sabe por quê? Eu comprei do produtor. Ah, é o cara que produz. Mas eu vou pôr elas aqui, ó. Com água, enquanto eu corto, pra ela não ficar preta, viu? Ah, então, tem essa coisa, né? Tem essa coisa. Porque senão elas vão ficar pretas. Que coisa exagerada. Chega! Já deu, já. Eu vou pôr aqui pra ficar melhor de filmar. Isso, não, aí é melhor, né? Não, sabe o que é? É que eu abro a torneira, eu ando sem paciência até com as torneiras aqui de casa. Ah, é, eu tô devendo pra ser uma torneira melhor, né? Não, é que eu ando sem paciência até com as torneiras. Então a primeira coisa é cortar as berinjelas. É. De comprido e fatias finas. É. Tá olha, bonita, Alexandre, né? Tá bonita, cara. Ah. O Zulu tá pensando que é caro. Ô Zulu, vem aqui. Vem aqui. Vem cá. Vem cá. O que, que você tem que você fica assim com essa cara? O que, que você tem? Ele tá pensando que é caro. Mas eu tô achando que ele tá com algum probleminha na pata, né? É? Ai, Zulu. É que a Adriana dá carinho pra ele também. Eu vi que ele pensa que a Adriana é, tá aí. É, você foi a problema, Zulu. Eu não vivo. Não tá nem aqui, Zulu. Acho que essas tirinhas aqui tá boa. Vamos ver o tamanho que ela corta. Não, acho que eu vou cortar mais fina. Mais fina? É.
não sei muito bem o que que você tá. O que que você pôs nessa água, Alexandre, né? Sal. Ah, você já pôs sal aí? Já. Eu nem vi você pondo sal. Você não viu? Não. Você não chama eu pra filmar? Oh, eu pensei que você tinha visto. Não, eu não vi nada. Eu não vi nada. Então vamos cortar elas assim, pra elas poderem... Quer ver? Pra elas poderem render mais ali na forma. E essa receita você aprendeu com quem, Alexandrina? Com uma patroa minha da Uba Nova. É, daqui de São Paulo, então, essa receita. É, daqui de São Paulo. Comia todo, qualquer dia ou era dia especial? Não, qualquer dia. Qualquer dia, né? É. Ela é maravilhosa, essa minha patroa. Eu falei com ela hoje. Ah, é? Você falou que ia fazer a receita dela? Aham. Legal. E aí, mas você não lembrava que ia uva passa e não, tomate, né? Daí eu não lembrava que ia uva passa. Ah, você ligou pra ela daí? Liguei. Ah, daí você ligou pra ela. Entendi. Ó, daqui a pouco eu vou estar ligando pra Ana Maria. Ô, Ana Maria Braga, como é que é aquela receita lá que você ensinou? Ai, que isso. Aí é demais, né? Além de pegar a receita da mulher, ainda tem que ligar pra ela. Ah, mas pode ficar chapa dela, ué. Do jeito que você tá famosa, você vai dar ibope pra ela já. Então, Alexandre, você corta tudo em tira, bota na forma aqui. É. Bota azeite. Azeite. Orégano, sal. Orégano, sal. Uva passa. Uva passa. E forno. E forno. Ah, e cobre com papel alumínio, né? Com papel alumínio. Tá certo. Opa, oi! Tem alguém chamando ali. Oi! Tem alguém querendo a avó. Ih, menino, acho que vai chover. Vai, tá muito abafado. Nossa, mãe. Tá escurecendo até. Falar em quente, quanto tempo que esse negócio fica no forno? Ai, eu não sei não. Até ficar pronto, né? Até ficar pronto. Deve ser mais de hora, porque com papel alumínio, né? Engraçado que eu morei na Bahia e uma vez eu tive um pé de berinjela em casa. Uhum. E eu não sabia nem como comer isso aqui. Ah, você falou, é. E agora eu descobri um monte de receita que faz com berinjela. É. Nossa. Nasceu sozinho lá? Não sei se comprou alguma coisa. Ah, tá. Entendeu? E acho que compraram alguma coisa e foi junto e nasceu. Mas é bonito. E eu já tentei plantar aqui em São José. Mas não sei agora se é época. Do meu vaso. Pode plantar agora que dá, Alexandre. Ah, é? Plante agora. Ah, então. Tá. Mas compra, não compra semente, não. Já compra a mudinha. Olha, mas essa tá bichada. Ai, meu Deus. É só falar bem dela. Chico, você disse pra comprar mudinha? É, compra a muda que vai mais rápido, você economiza um mês. Ah, tá. Com a muda vai um mês mais rápido. É mesmo. Até você fazer brotar a semente. Eu vou lá na floricultura e compro lá. É. Tem uma lagarta. Eu não sei porque até as mangas tá vindo com isso aqui, sabia? Engraçado, né? Engraçado, nunca vi manga da lagarta. Quando a gente plantava feijão na Bahia, a gente... plantava feijão no, na lua quando tava escuro, né? Tem um negócio lá que o pai... Ah, na lua nova. Na lua nova. Ah. E aí? E aí pra não bichar, não sair bichado. Uhum. Mas assim mesmo às vezes ainda saía, sabia? Mas você respeita a lua pra plantar aqui? Respeita nada. Aqui não. Aqui não. Aqui eu planto qualquer época. Que eu só planto... É mais... pouco, né, que você planta? É, eu só planto. E lá porque... Sabe por que lá? Porque lá plantava pra... Eles plantavam pra comer, né? Pra comer e pra vender. Pra vender. Era. Então tinha que fazer direitinho. Tinha que fazer direitinho. E o pai das meninas era muito caprichoso. Né? Ele fazia direitinho. Tinha que plantar e olhar a lua e... Pô, ele colocava cinza nas coisas pra não deixar. Você vê que cinza é remédio pra alguma coisa. Cinza é. É bom. Cinza, a turma toma até água com cinza, né? Pra bicha, né? Sério? É. A gente tomava mamão e matruz. Mamão? É, a semente do mamão. Ah! Coloca ele assim, no sereno. A semente do mamão? É, a semente do mamão. Maduro? Aham, é. E tomar, engolir aquilo ali. Com matruz? Com matruz. É.
Você sabe que é matruz, né? Eu sei. Mas tem de dois. Um, aqui em São José tem um que não é o matruz verdadeiro. Tá, qual que é? Então é o fedido. O verdadeiro é o fedido. É o fedido. É. Aqui a gente chama de erva de Santa Maria. Não, aquele ali que é o matruz. Aquele que é o matruz, né? É, aquele que é o matruz. Ali em cima da laje do... Ontem, essa semana eu vi ali em cima daquela laje ali um pé. Uhum. Que até eu vou pedir pro Valdomiro trazer a semente pra cá. Não sei, aqui tinha e morreu. Acho que o passarinho roubou daqui. Ah, mas aqui não nasce sozinho. Então, mas aqui não quer nascer, a trançagem tomou conta de tudo. Ah, é? Aqui. Mas tinha essa matruz aqui, eu lembro que tinha, eu já vi. Oh. Deixa eu tacar comida no bucho dele. Então vai lá, vamos dar um tempo, né? Você dá um tempo? Vamos. A musiquinha do sono. É a musiquinha do sono? Eu quero uma musiquinha assim, Benjamin, quando eu for dormir. Porque eu ando ruim pra dormir. E só. Eu peço a Deus que chegue logo o dia. Do pra quê? Pra eu levantar. Ah, é? É, amanheça logo o dia. Pra... Ah, eu também gosto que chegue logo o dia. Ah, fica deitado. Fica deitado? Antigamente, nossa, mas eu pedia pra deitar. Agora eu peço pra levantar. Sinal que você tá gostando da sua vida, né? Não você é. Quer... Ai, não, eu quero que amanheça logo o dia. Pra fazer as coisas. É, pra eu começar a mexer nas plantas, assim, sair pra fora. É porque agora você tá cuidando de você tá cuidando das suas coisas, né? Então, é. Antigamente você tinha uma obrigação com as coisas dos outros. Que saía pra trabalhar, ó. É. Vai dar muito, hein, Alexandre? Vai, mas ela murcha. Ela murcha, né? Ela murcha que murcha. Ô, Alexandre, você bota sal ali na... Na água. Pra não escurecer. Pra ela não ficar preta. Ó, aí, tá vendo, ó? Aí o preto fica tudo na água, ó. É, e esse zoom que fica pra fora aí? Então, mas mesmo assim, daí como eu vou mexendo assim, sabe? Ah. Daí eles vão... Ah, tá, vai pegando um pouco da... É porque brinquedo parece isopor, ela nunca afoga. Nunca afoga? Né? Nunca afoga. Parece isopor. A primeira vez que eu vi, eu disse assim, nossa, eu vou comer isso aqui em nada. Isso aqui tem veneno. Olha, não tá muito errado não, porque berinjela precisa de bastante veneno quando você planta de qualquer jeito. Ah, é? É. Pra ela não ficar ruim? É. Nossa. É igual tomate, pimentão. Ah, é. Então foi por isso que as minhas não deu? Quem não deu? As berinjelas. Não deu? Não, ela... Ah, sim, ela é muito... É uma planta muito sensível, é. Ah, tá. Então foi por isso que não... Cresceram o pé, mas... Ainda saiu florzinha ainda. Mas pera, mas tem uma coisa, ela não dá no inverno, né? Ah, é? É, por isso que tem que plantar agora. Ah, e agora é o quê? Agora é verão. O que foi? É charme, que é vó. Cozinheira e babá. É. Continua trabalhando. Continue trabalhando para quando morrer ir pro céu. Tem que ir pro céu. Tem que ser da boca da onça. Sei. Agora eu vou lavar os pimentão. Uhum. Entendeu? Deixa eu pegar os potes para organizar. O pimentão tá vivo, ó. Mas pote não vai caber nos potes esses pimentão aí tudo. Olha o tanto que tem. Eu ponho ele comprido. Eu dou um jeito. Olha, é verde e amarelo. É, eu achei bonito esses pimentões. Uhum. Esse pimentão é brasileiro. Verde e amarelo. É, né? Verde e amarelo. Olha que bonito. E ela é toda lajada. Não vai dar mesmo, bem que você falou. Ah. Bem que o Chico falou que não ia dar. Bote num grande que é capaz de caber, né? É. Agora Deus. Agora melhorou a situação, né? É, tá vendo?
Então, quando você fazia na casa da patroa, Alexandrina, fazia você sim. Não usava tempero baiano, né? Usava. É? Usava. Ah, você já usava tempero baiano? Já, já usava. Você comprava em supermercado, é isso? No Piratininga. Comprava aqui já. É. Lá na Bahia, comprava na feira. E aqui em São José, ela comprava aqui. Tá, mas lá na Bahia, como que chamava o tempero baiano? Chamava assim mesmo. Tempero baiano? Tempero baiano, é. Era um pó misturado. É um pó misturado, é. Ah. E o... Comprava na feira. Compra na feira. Aham. Uhum. E eles vendem nas latas assim também. Que eles põem no saquinho, assim na hora que a gente vai comprar. Sei. Lá. Mas lata? Como assim põe na lata? Eles têm aquelas latas que daí a gente pede aquele tantinho e eles vêm... Ah, e tira da lata. Aham, uhum, tira da lata e põe no saquinho. Aham. Uhum. É. Legal. Pimenta do reino. Nunca eu não ligo pra qual... É, aquele amarelo. Amarelo você não gosta? Não, é difícil cozinhar com ele. Mas o que, que você cozinha com ele? O que, que você gosta de cozinhar com aquele lá? Então, eu ponho às vezes em frango. Frango, né? É. Às vezes se não tiver colorante, eu coloco coloral, eu coloco na carne. Uhum. Mas eu não ligo mais muito, não. É mais aquele outro mesmo. O colorau. Olha que tomate bonito, tudo vermelhinho. É, tomate estava a preço bom. Lá no Piratininga? É, preço R$3 aqui. É, pra quem já teve lá pra 5, 6, né? É, é. Essa semana onde que eu vim em um lugar de R$5. Deixa eu tirar o fundinho do tomate. Não vai ser pouco. Eu tenho mania de pôr tomate com fungo. Ah, então, você usa o tomate com a semente também, né? É. Ah, eu não tiro semente. Eu também não tiro, não. Eu não tiro semente de nada, não. Até pra mim comer, eu tomo assim com semente e tudo. Se nascer um pé de tomate na barriga... É lucro, né? Porque aí já cresce na barriga, o tomate nasce na boca e já come de novo. Eu esqueci a azeitona. Ah. E agora, Alexandrina? E agora vai sem, né? Vai sem azeitona? Vai sem azeitona. Mas eu posso ir comprar lá. Hã? Eu posso ir comprar. Ah. Você vai? Vou. É rápido. Ah, então vá. Aí você aproveita e traz o papel alumínio. Isso. É, eu não tenho nem um pouquinho. Mas também um pouquinho não ia dar. É. Eu compro lá. Ah, então eu fico cortando a cebola. Não, eu vou filmar primeiro você cortando. Daí você para. É, eu espero. É. É que eu espero. É bom esperar, né? Senão não tem vídeo. Senão pode ir. Não é pra tanto. Tô aprendendo a falar pra você. Eu espero, Alexandrina. Então, Alexandrina, já estou de volta com as azeitonas que eu tinha esquecido. Não, não. Ainda comprei uma sem caroço, a verde, pra você. Ai, que da hora. Mas a preta não tinha sem caroço. Sem caroço. É. Então vamos lá. Pra facilitar a vida da cozinheira. É. Agora a gente tem que tirar, né, o caroço? Ou vai com caroço tudo? Não, você que sabe. Ah, eu vou pôr com caroço tudo. Põe com caroço, é. Que eu não gosto de tirar. Então não tira. Olha. Ok, agora coloca na forma. Na forma. Ah, acho que vai ficar muito apertadinho aqui. Alexandrina, vai ter que fazer umas 5 formas pra caber. Não? Não? Como que não? Você quer pôr em uma só? Não, pode botar em duas, tudo bem. Mas é que olha quanto que tem de berinjela aí. Então, por isso que na outra era melhor. Ah, você quer numa só? Você tá falando numa grande? Numa grande só. Você que sabe. Você? Eu acho que é a grande e mais essas, acho, não é? Será? Acho que não, sim. Tu acha que vai dar numa só? Tá exagerando. Cadê a grande? Deixa eu pegar lá. Tá lá embaixo? Tá. Olha, remedando o olho, ia cair na escada. Agora sim. Agora sim. Vamos ver. Quero ver se vai caber. Vai dar 3 mesmo, filha. É mesmo? Ou duas. É que ela vai murchar.
Quer que eu tire daí? Não, não precisa tirar não. Nossa, bonito vai ficar esse prato, hein? Muito bonito, Chico. E gostoso, eu gosto. Eu também gosto de comer isso aí. Isso aí, se deixar bem molezinho, dá pra passar no pão, né? Dá, dá. E é muito gostoso no pão. É. Depois que você tava lá, eu lembrei. Assim, podia ter pedido pão pro Chico. Ah, pra gente comer isso com pão? Aham. Uhum. Ai, cabeça. É, mas eu lembrei, eu digo assim, ah, mas agora... E você sabe que tava saindo pão lá, né? Olha! Tava um cheiro de pão na hora do supermercado. Ah, mas aí eu pensei assim, não, eu vou fazer uma boa ação com a Alexandrina, não vou levar pão pra ela. Porque ela não tá precisando comer pão, não. Olha que judiação. Acho que... Não, mas eu sou bom sim com você, Alexandrina. Ô, louco, eu só trago comida mais saudável. Mais ou menos. Mais ou menos. Aí você já botou outro? Cebola, pimentão, tomate e berinjela. E esse aqui que sobrou aqui, você vai fazer mais outra? Eu vou fazer mais outra. Não, eu vou pôr uma camada aqui nessa. Ah, vai ficar outra camada. É, vai ficar outra camada. Ah, entendeu? Tá. Por isso... vai perder ali a boniteza. Não, eu ponho mais. Eu ponho outra, filho. Ah, tá bom. Entendeu? Entendi, tá certo. Fico, fique tranquilo. Por isso que eu tô falando que não vai dar três. Você acha que vai dar uma só? Duas. Vai dar duas. É. Aqui. Agora tomate. Estou começando a entender seu processo. Só veio um pimentão verde. É. Oh, meu Deus. Não, mas olha aqui, mas é que aqui no amarelo também tem o verde. É, desculpa. É, ele tá misturado. Agora o pimentão vermelho, que tá com pimentão verde também, ó. É, ele tá misturado. É, isso. Ele tá matizado. Você sabe que matizado? É, matizado. Olha que palavra chique, hein? É, quando eu fazia crochê, eu adorava comprar... Olha, agora eu vou pôr o pimentão aqui. Eu adorava comprar a linha assim... Matizada. É, que vem assim, uma... Vai mudando de cor. É. Agora que eu tô preguiçosa, não quero fazer crochê. Olha. É que você tá trabalhando pro YouTube, né, fia? Não, e mesmo que eu não esteja trabalhando pro YouTube... Tá cuidando de neto. A coragem acabou. Acho que é quando eu não tinha nada pra fazer. Pois é, agora você tem o que fazer. Tá precisando de homem aí? E tá. Tá, né? Então tá. Me dê aí. Pode me filmar. Nossa. Olha lá, ó. Vou mostrar pra você como que abre. Eita, gente. Então aproveite já. Aproveita e já abre o outro. Cadê o outro? Ah, não, mas o outro é assim. Ah, você quer que eu abra no dente? Aqui? Não, não. O outro é você, filho. Meu amigo. Não sou eu, não. Esse Chico. Eu sou magrela, mas sou forte, filho. Deixa eu ver aqui uma coisa. O que você quer ver? Você vai comer cru isso? Não, não foi assim. Põe um pouquinho de sal depois. Ah, vai ter que pôr sal em cima, né? É. Um monte de sal, né? Ou não? Também não é muito. Você vai falar que não vai pôr sal? Não, sabe por quê? Porque eu já coloquei na berinjela, filho. Mas, nossa, mas não pega, né? Pega. Pega? Uhum. Deixa eu pegar aqui pra mim. Pega pra você ver. Eu vou falar, pra mim tá bom. Não precisa de mais, tá vendo que não, pega? Mas bom porque tá pouco. Porque pra então, você... Não, mas você viu que pega o sal? Mas muito pouquinho. É, não precisa. Ah, eu vou achar ótimo. Você viu que eu coloquei azeitona, né? Eu estou vendo. Tô filmando você. Deixa eu ver aqui. Olha que coisa linda. Muito linda. E não vai um cheiro verde em cima? Não, não vai, né? Não. Vai ficar muito bonito esse prato, hein? Uhum. Vamos ver. Não, Alexandre, não é sério. Não tem... Tá bem sem sal. Mas pra mim tá maravilhoso, né? Você, é. Você que vai achar pouco. Ui, daqui é feia. É feia essa? É, olha. Eu vou pôr um pouquinho de sal. Ah, é. Deixa isso aqui pra outra. Eu vou pôr um pouquinho de sal. Eu acho que tem que pôr sal, porque senão você não vai... Bom, agora uva passa, uva passa. É.
Nossa. Tem mais uma coisa aí. Não, falta duas coisas. Não, né? Falta orégano. E o azeite. É. Se você não botar sal, eu vou achar perfeito, Alexandrina. Eu vou pôr só um pouquinho. Mas eu duvido que você vai comer esse negócio do jeito que tá. Eu como. Sem sal? Sem sal, sim. Eu posso pôr na hora, né? Aí sim. Tem que agradar o patrão, daí eu ponho assim. Não é por isso que você tá fazendo, não. Você ia fazer sem sal mesmo. Não. É porque... Deixa eu só filmar mais um pouquinho aqui, que tá muito bonito aqui. Olha que jeito tá, ó. Uhum. Tá vendo? Muito. Gente, que coisa bonita. Olha. Orégano. Orégano à vontade. Orégano. É que eu não sei chamar. Você fala orégano, né? Orégano. Orégano. Não. Mas tá bom, todo mundo entende. E todo mundo gosta de comer. Você sabe que na Bahia não tinha orégano, não. Não, né? Você sabe que delícia de pão com orégano? Você já comeu pão? Torradinha de pão com orégano? Gostoso. Azeite, orégano e sal, hein? Uhum. Bom, nossa, você não economiza, hein? Não. Olha que delícia! Nossa, Alistair, isso vai ficar muito bom. Muito, muito. Não, põe um pouquinho de sal. Ainda bem que eu tô com fome. Não, não vou pôr sal. Cadê o... É aqui. E azeite à vontade. Não, pode ser muita também, não. Não? Muito exagerado. Eu acho que isso aí tem que cortar, Alessandrina, com uma faca. Aquelas facas de serrinha, boa pra cortar isso. É isso aí. É isso aí que tem que fazer. O lacre. É o lacre. Viu, Alexandre? Olha. Não sei por que tu abriu esse, tinha outro aí. Ah, é. Yeah. Eita, cabeça. Oh, cabecinha de bag. Olha. Eu quero ver quanto você vai botar de azeite aí. Devia ter metido, né? Não, mas dá pra ver depois, porque... Tava cheia, né? Uhum. Acho que agora chega de azeite. Não pôs nada de azeite. Pensei que você ia botar meia nesse negócio aí. Não, não pode ser tanto assim também. Por quê? Quando é gordura, quando é óleo, você não economiza. No azeite você tá querendo economizar? Por quê? Isso aí é bom. É, olha, Chico, quanto que já foi aqui de azeite? Quase nada. Que nada, olha, Chico. Não foi nem, esse aí foi... Agora eu vou fechar. Não pode pôr um pouquinho de sal? Pode, eu acho que tem que pôr um pouquinho de sal. Só uma pitadinha. É. Na Bahia tem uma pitadinha. Pitadinha, aqui também. Isso, uma pitada de sal. Ah. E mesmo assim, na hora que você for comer, eu tenho certeza que vai botar mais. Aí eu... Escuta o que eu tô falando. Nossa. Agora eu vou pôr ela aqui dentro do forno. Mas você já vai ligar? Não. Ah, porque daí você vai... eu ligo tudo de vez. Tudo de uma vez? Ah, é. Só com papel alumínio. Faz de uma vez os outros dois. É. Porque senão você vai limpar a mão, sujar a mão, não sei o quê. É, deixa, deixa aqui. Aí em cima. Não, mas eu vou forrar com papel alumínio pra não cair o risco de... Deixa as moças... Ficar... Não, que moça. Passear. Não, aí não. Eu quero que a moça... Parece um quadro isso, Alexandrina. Sério? É lindo. Não quero que a moça passeie aí em cima da minha comida, não, querida. Alexandrina, o pessoal fala que o lado certo de colocar em contato com o alimento é o lado brilhante. Ai, olha, vai comer a Alexandrina doida. Então, peraí que eu vou mudar. Eu acho que é o outro, né? Esse aqui? Tem que inverter. Ah, tá. É isso, eles falam que o certo é o brilhante. Por quê? Olha, eu não sei também, eu já soube, mas eu esqueci. Alguém vai explicar pra nós por que é. Aham. Uhum. Mas o certo é o brilhante, não sei porquê. Eu acho que parece que eu vi falando assim que a temperatura conserva pode mais ser. A temperatura. Pode ser isso mesmo. Entendeu? Parece que eu vi falando assim. Pode ser exatamente isso. É. Agora vamos ver. Agora vamos fazer, repetir o processo. É. Primeiro, minha mão tá limpa, viu? Pô, nessas alturas vai falar. Agora é tarde, Alexandrina. Inês é morta. Minha mão tá limpa, gente. Bom, na hora que a gente ligar esse forno, a gente vai ter que sair correndo daqui, né? Por quê? Porque já tá um forno sem ligar o forno. Na hora que ligar, ufa! E aí, no finzinho, você tira o papel alumínio e... Tira o papel alumínio e deixa um pouco deixa sem. Deixa um pouquinho sem.
Mas ainda tem mais aqui, não pode pensar. Se quiser beber essa água aqui pra ficar pretinho, diz que tem gente que bebe essa água pra emagrecer. Mas, né? mas é quando tá sem sal, essa daí tá com sal. Ah, é, tá com sal, é verdade. Tá com sal. Pra beber tem que ser sem sal, porque. Deixa eu botar essa bacia pra lá, porque. Com sal aí vai cortar as tripas. Como é que é? Sal corta as tripas? Corta as tripas da gente. Quem falou isso? Beber água com sal? Essa sal aí. Deixa eu cortar esse aqui, ó. Ah, tava faltando. Mas Alessandra, como é que é essa história de sal cortar a tripa? Isso aí é coisa antiga? É coisa antiga, o sal não é muito bom. Tomar água com sal. Tomar água com sal. Eu sei que ajuda a gente a vomitar, né? Quando tá precisando também. De água morna com sal. Também. Ajuda Nossa. A vomitar. Eu já posso. Ó, não é porque eu sou bonzinho não, mas eu acho que combina com o pão mesmo. E enquanto ele fica no forno, dá pra ir comprar pão. Ah, então prepara isso. Eu só vou engordar só um pouquinho, só. Eu acho que eu não tô tão gorda mais não, porque eu tô fazendo caminhada. E você acha, né? Quando você olha no espelho, o que, que o espelho fala pra você? É banha pra tudo quanto é. O espelho fala uma coisa e você entende outra, eu então. Eu entendo outra. Mas de primeira eu ficava mais parada, mas agora todo dia eu vou buscar o Benjamin. Você andou quanto? Uns 10 minutos? É, mais ou menos isso. Eu vou no ponto de ônibus. Você pode ir correndo também, porque aí já gasta mais energia. Você já pensou em sair daqui correndo? Já. Ave Maria, eu não aguento nem. Eu nem respiro. Você nem respira. Eu saio correndo, vou levar um tombo aí, vou sair embolando por aí agora. Alexandrina, não economize azeite, por favor. Tá bom, Chico. Tá bom? Eu vou. Agora eu não vou economizar, não, porque você tá pedindo pra não economizar o azeite. Então lá vai azeite. Lá vai azeite. Lá vai azeite, que prato. Ah, agora sim, agora você tá colocando. Pronto, Chico. Muito bem, chega. Que o bicho, a garrafa afogou até. Olha, ah, pediu socorro. Ah, agora você pôs. Ai, agora pediu sim. Socorro. Agora sim. Agora uma pitadinha de sal, olha. Uma pitada final de sal. De sal. Você botou mais nesse do que no outro até, hein? Sério? Sim. Então chega. Esse aí vai estar mais caprichado que o outro. Então chega. Agora vamos pôr o papel ali mesmo. Já filmou, Chico? Você tá filmando, Chico? Eu tô filmando tudo, Alexandre. Nunca mais eu desligo a câmera quando eu chego perto de você. Porque você faz as coisas e depois não. Você não sabe fazer ensaiado, né? Você só sabe fazer natural. Você tá filmando? Ah, o papel alumínio deu, né? Que bom. Vamos lá, Chico, agora eu vou acender o forno. Acenda o forno. Forno alto ou fogo médio? Forno alto. Ah, esse é alto? É, eu não ponho nada em fogo médio. É, tudo com você é exagerado. É, não ponho nada em fogo médio não, amigo. Peraí. Prontinho. Prontinho. Olha lá. Pronto. Agora vamos marcar mais ou menos a hora. É. Deixa eu ver que horas são. 17h32. Olha, não esqueci de nada. Não. Agora vamos descansar uma hora, agora né? Agora é. Agora, depois você vai lá comprar pão, né? Pode ser. Peraí que essa mulher é doida. Alexandre, peraí, eu vou comprar pão. Ah. O que aconteceu nesse então, tempo? Então, nesse tempo... Você abriu o forno? Eu não abri, Chico. Então vamos abrir agora. E aí eu vou abrir tá agora pra tirar o papel. Ó, já ficou uma hora aí dentro, hein? É. Peraí. Vamos lá. Eu tô achando que vai ter que ficar mais. Peraí, Chico. Olha os palpites. Muita calma nessa hora. Não. Olha aí, ó. Aí não precisa ficar mais, tá vendo, isso? Chico? É isso. É isso? É isso. Ah. Peraí. Peraí, um de cada vez. Ô, Alexandrina, mas a gente tem visita aí. A visita não come essas coisas, come? Eles falaram que come. Ah, é? Come? Eles falaram que come. A visita, você perguntou pra visita se ela vai querer aparecer no vídeo ou não? Você pode aparecer no vídeo? Vocês podem aparecer ou vocês estão foragindo? Oh!
Legal. Olha, Chico. A visita não pode comer pão, mas isso aí ela pode comer. Pode. Pode também? Pode. Você pode comer até pedra. Olha. Beleza. Ô, Chico. Gente, então, que comida bonita. Vamos por aqui de novo, viu? Tá aparecendo comida de Natal, hein? É. Vamos verdade, por aqui de essa novo. Comida viu, é Chico? Dia de festa. Aí vai ficar mais um pouquinho aí. Mais um pouco aqui. Uns 10 minutos. Aham. É. Ok, então ficou uma hora no papel alumínio e agora vai ficar mais uns 10, 15 minutos aberto. Então agora paciência. Paciência. Quem tá com fome, paciência. É. Ai, vamos lá. Vamos receber as visitas agora? É, vamos receber as nossas visitas. É melhor na sala porque na cozinha tá um forno nossa, lascado. Na cozinha tá um forno. Ô, Chico, pode pôr outro vídeo. Quer botar outro vídeo? É. Mas vai botar outro vídeo e vai conversar com as visitas, Alexandre? Ah, eles vão vendo e conversando. Mas ele também. Não, mas os vídeos eles já estão careca de ver. Você, mas... você não vai dar cadeira pra ele sentar? Gente, não, pelo amor de Deus. Nem cadeira tem, Chico. Não, não, a gente fica à vontade aqui. Não, tem cadeira lá no quarto. Tem cadeira. Brincadeira. É que eu não posso ser educado, eu tenho que ficar filmando, entendeu? Ô, Chico, na minha casa nem cadeira não tem. Mentira que não tem cadeira. Aquela é que você não sabe, né? Você já viu a história da minha casa, como que é? Era uma casa muito engraçada, não tinha porta, não tinha nada. É, porta aqui não tem, realmente. Nos quartos não tem. É, nos quartos não tem porta, né? Nos quartos não tem porta. Legal. Ai, ai. Ah, você recheia o pão. Esse jeito também fica bom. Olha, bota um molhinho. Tá vendo? Por isso que é gorda, Alexandrina. Eu sou gostosa. Tem hora que eu olho no espelho e digo, é eu mesma ou é a banha? Ai, que bom. Ai, que... Ai, gente, como... Olha que lindo. Passa em sua casa e como... Ah, eu vou experimentar agora. Legal, né? Ficou gostoso. Mas tá quente. Tá quente. Calma. Eu também achei que tava quente, não falei nada. Ô, Wagner, você já comeu, né? Não, não pega você... Não, eu quero que você fale a verdade. Você não, gosta? Tá gostoso. É? Eu gosto disso. Olha lá, hein? Não tô mentindo. A Alexandrina passou no teste? É. Nota com mesmo? Nota 20. Ah. Não, sabe o que eu acho legal quando a gente fala, faz o reparo? Porque aí às vezes a pessoa pode modificar, fazer diferente. Eu falo, ah, não pensei que dava pra fazer assim também. Às vezes não é uma crítica negativa, às vezes é uma sugestão, né? Uhum. Tá eu já fiz isso, só que eu boto cebola também. Mas tem cebola nesse? Tem cebola? Uhum. Tem. Ah, mas acho que ele gosta mais de cebola do que você, Alexandrinho. Ah, sim. É isso, na verdade é a preferência de cada um. Vai adaptando as proporções. E como ela colocou pouco sal, o sabor dos alimentos sobressaiu. Dá pra sempre perceber tudo, sim, né? Sim, aí eu acho que ficou mais saboroso. É, uhum. O sal tem mais... A gente é muito acostumado a comer muito sal, né? Uhum. É, mas diz que não é muito bom também. Diz que não é, não né, é muito bom. Diz, né? A criança quer ficar velha, murcha. Por isso que ela tá diminuindo o sal. Só tá diminuindo por causa disso, né? Agora, ah, Chico, eu vou filmar. Você vai filmar eu? Oh, daí você... Então, filma eu. Vamos lá. Alexandre. Quem que tira o miolo pra não engordar? Você? Vou dar pro do Lula. Eu não. Eu é compro com miolo, com casca, com tudo. Eu como com miolo. O povo tem essa história de falar que tirar o miolo em, porque o miolo engorda, né? Menos massa. Isso é psicológico. Eu também acho que é, porque a massa é a mesma. Acho que a culpa é que engorda. Não é o miolo que engorda, quem engorda é você. Não é eu. Engorda a quantidade. Oh... Já tô salivando aqui, Alexandrina. Já? Muito bom. Sem sal. Ó, tem tão pouco sal que até pra mim ficou com pouco. Então tá
tá vendo, Chico? Olha, me enganou, viu, Alexandrina? Sabe o que eu senti falta? Oi, fala aí. De pimenta, porque eu amo pimenta. Nossa, ali tem pimenta. Onde que tem pimenta? Aí na geladeira tem. Vamos botar então. Tem de duas. Olha! Tem a forte e tem a fraca? Tem a forte e tem a fraca. A forte. Essa é qual? Essa é a fraca. Quer que é a fraca ou a forte? Olha, a forte. Quer a forte? Tem a forte lá. Olha aí na porta da geladeira. Tá lá em cima. Em cima. Ah, em cima? Vai chorar. Isso? Não, Chico. Olha lá, Chico. Essa? Ai, lá no fundinho. Lá no fundinho, lá. Deixa eu ir lá. Na porta? Não, não tá na porta. Não, Chico. Ah, aqui. Ah, quem gosta, ó, enxerga. Nossa, enxerga. Isso aqui tudo. Pra mim era uma geleia. Como você vê? Uma colherada. Como uma colherada? Outro dia eu comi pimenta verde achando que não tava. Que não ardia? Que não ardia. E eu comi, Deus. Menina, mas ardeu a marvada. Tava das marvadas mesmo. Tá bom, Chico? Ó, Patrícia, muito bem com a pimenta, melhorou 100%. Sério? É, por causa que tá faltando sal, uhum. A pimenta já dá aquele gostinho. Nossa, menino. E esse que eles estão usando deve dar um gostão, porque eu peguei o molho, né? Aham. Uhum. Alexandrina, parabéns. Obrigada. Você me enrolou direitinho, viu, com esse negócio Obrigada. De sal. Obrigada. Tá aí que dá um patinho aqui. Nota 15 pra você. Obrigada, Chico. Bonito, cheiroso e gostoso. Ah. Essa é uma comida pra fazer pra impressionar, viu? Porque a gente come com os olhos e come com a boca. Muito bom. Beleza? Beleza, Vamos, Chico. Vamos, abraço? Vamos. Só que antes eu vou acabar de comer. Ai. Vamos lá. Vamos lá? Vamos lá. Um abraço. Me liga, Chico, vou botar aqui. Bom, gente, hoje nós temos convidados aqui. Oi! Tem a Patrícia, que adora aparecer, e tem o Wagner aqui ali. Ele é mais discreto. Aí, bota o Wagner, cara. Gente! Aí, Wagner, obrigado. Eles vieram do Rio Grande do Sul pra visitar a gente. Veja só, gente. Tô falando mentira. Somos muito chique. Tô falando mentira? Não. Falar que vem dos Estados Unidos. Não, mas eles estão morando aqui do lado, gente. Aí eles aproveitaram e vieram conhecer a gente. Muito legal, gente. A gente gosta muito que vocês venham aqui. Outras pessoas também estão convidadas. Não precisa ter medo, a Alexandrina não morde. Eu também. Só a minha câmera que vai querer filmar vocês que vêm aqui. Isso vai. Bom, gente, hoje nós fizemos uma berinjela deliciosa com pimentão, cebola, tomate, uva passa, orégano, que estava muito gostosa e ficou melhor ainda. Porque a Alexandrina botou pouco sal. Ah. Alexandrina, obrigado. De nada, Chico. Você é maravilhosa. De nada, Chico. Foi nada, é porque o Wagner veio aqui hoje, ele aí não pode comer sal. Ele não podia comer muito sal, ela gente. Me enrolou direitinho. E no pão também, ela me enrolou. Falou que não era pra comprar e depois era, né? Bom, gente, vamos pros seus abraços, então, Alexandrina. Agora, quantos tem? Você riscou, você cobriu? É, mas eu sei. Ah, tá bom. Eu conheço esse, então, tá esse bom. Negócio. Sério do Pernambuco. Não. Então tem a Zélia de Pernambuco. Um abraço. Um abraço, Zélia. E a Ângela de Mauá. Um abraço, Ângela. Um abraço, Ângela. É. Mais nada? Não, agora mais nada. Só okay, agora o meu. Tem amor. A Padovani? Não. É depois. Fica quieto. É depois. Esse é o epílogo, lá no fim, quando ninguém mais está assistindo o vídeo. Agora não. É no fim, quando ninguém mais está vendo. Bom, agora os abraços do Chico Abelha. Milena Maldonado de Buenos Aires. Um abraço. Um abraço, Milena. A Vanilza de Portugal. Um abraço, Vanilza. Luciene Lu de Santana do Araguaia, Pará. Um abraço. Um abraço, Luciene. O Marcos e a Cristina de Mogi Guaçu. Um abraço. Um abraço. A Thelma Yamamoto, que tá no Japão há 20 anos, ligou pra mim outro dia. Um abraço, abraço Thelma, e pra sua família também. Um abraço para Mário Ferreira de Ipatinga, Minas Gerais. Um abraço. Abraço, Mário. João Paulo de Brasília. Um abraço. Abraço. Marcos Cardoso de Guapiaçu, São Paulo. Um abraço. Abraço, Marcos. Ademir de Marília. Um abraço. Abraço, Ademir. Rosângela de Marília. Um abraço. Abraço. Ordália Garcia de Piedade, São Paulo. Um abraço. Um abraço. O Ariel de Teresópolis, que falou que ia sair do canal se eu não mandasse um abraço. Um abraço. Abraço. Não saia. Não saia. Não saia. Dois abraços! Dois!
E o Alcir de Nova Módica que me mandou um e-mail hoje emocionado dizendo que ele gosta muito do nosso programa e ele está nos Estados Unidos há 13 anos e que ele ficou muito encantado com nossos vídeos. Um abraço, Alcir! Um abraço, Alcir! E é isso aí, gente! Ei. Agora você pode falar com aquela sua turminha engraçada lá que você manda sempre. Eu vou conversar aqui com a Patrícia. Né? Vai falando. Um abraço pra você. E o seu filho que foi aniversário dele essa semana? Chico, não cubra o rosto, fala com o menino. Não, eu tô lendo pra ver se não esqueceu mais nenhum abraço aqui. E o Guilherme? E a Lívia e a avó dela, a dona Nadir, e a todos que eu esqueci. A todos que nós esquecemos, gente. Que eu nós... não esqueço. Não, vocês come os tudo abraços. Moram no meu coração, a gente. Não vou esquecer de vocês. Gente, então obrigado pela audiência de vocês. É sempre legal ler os comentários que vocês fazem. É importante pra gente, até pra gente saber o que tá acontecendo. E dá uma maior energia pra gente, sabe? Quando vocês escrevem aqueles comentários cheios de emoção, a gente adora. Gente, obrigado. Até a próxima. Até, gente. Um bom final de semana pra vocês. Que Deus abençoe e continue abençoando todos. Vou filmar aqueles dois agora. Ai, Fábio, é muito...